uma desta cidade. Ichabod Boyle, estripado pelo assassino da coroa. Não era meu amigo, mas talvez não merecesse morrer assim.
Você parece estar com cansaço de tanto viajar. Talvez seja necessário um banho. Não posso fazer nada por você. É melhor você correr. Pensei centenas de vezes em deixar esse lugar. Você parece que sabe se cuidar. Acho que eu vi. É o corpo, ah, sua desgraceira! A estrada está bloqueada por ordens da guarda da cidade. Bloqueada? O que eu vou fazer agora? Não é problema meu. Recomendo que volte para sua casa. Se eu não puder passar, a minha loja já era. O mês inteiro estará perdido. Acredite, você não vai querer estar nas ruas neste momento. Circulando. Seja lá o que for que precisa, não posso ajudar. Estou cuidando das minhas coisas, tentando sobreviver.
alguém aí? Mostre-se! Escadaria!
missão especial. Quem é? Hã? O quê? O quê? Quero morrer! Com a minha... Não! Mas quem fez essas coisas? Isso... Isso não está certo! Alguém me proteja! Socorro! Alguém me ajude!
Acho que não nos conhecemos. Você vai morrer! Habitantes de Dunwall, quem ajudar um fugitivo será punido com a morte. Ajudem a guarda da cidade neste momento de transição. Meio seco. Um uísque ou algo assim. Quem está de brincadeira? Doutor Real, você sabe o que fazer? Droga!
Ramsay se manteve ocupado. Preciso de um navio. Por que você está cobrindo seu rosto? Primeiro, escassez de óleo de baleia. Depois, assassinatos. Agora, o que está acontecendo essa noite? Se tiver algo que você precisa, sou a pessoa errada para perguntar. Deveríamos falar com a magistrada, ver se ela pode ajudar. Vamos jogar dados essa Elaine noite. Elaine ouviu uma briga entre alguns dos guardas mais cedo. Isso não é bom. Os meus impostos e taxas. Pagaria propinas se desbloqueasse as estradas. Você tem a sujeira de vagabundos ou comerciantes, mas a sua roupa foi finamente costurada. Oh! Que ideia terrível! A cada dia que passa, as coisas ficam um pouco piores aqui, mesmo para a classe rica. Não me sinto segura. Qual é o problema dessa cidade? Alguém enviou alguma coisa. Agora estamos todos nervosos. Meu coração não vai aguentar isso por muito tempo. Mas isso está prestes a mudar. Deixe para a gangue do chapeleiro tentar fazer dinheiro com o caos desse golpe. Liga da realeza. Não deve estar sendo fácil para eles. É isso que estou dizendo. Precisamos de uma rede de lojas vendendo contrabando, como eles fazem no sul serpões. As pessoas estão ficando ricas em colher carnaca, mesmo pagando a grande guarda para fazer vista grossa. Nós montamos algumas lojas de mercado negro, repassamos o que lucrarmos e fazemos a segurança dos lojistas. E nós temos uma parte das vendas. Eu estou. Quem é? Achei ter visto alguém bem aqui. Vamos dar uma. Vamos revistar. Vamos mostrar um pouco da hospitalidade da nova Dunwall.
Alguém por aí? É o Corvo atando! Ele está sem munição! Não acredito! Onde está se escondendo, covarde?
acha de passarmos um dia no Jardim Botânico? Deixa eu adivinhar. Eu encontrarei. Não! Ei, onde você pensa que está indo? Então tem alguma espécie de desgraça acontecendo em Dunwall. Senhor Atano, você quer saber o que eu tenho a dizer. Isso eu garanto. Lorde Protetor, perdoe-me a ousadia, mas o senhor parece um morto reanimado. O dia não está fácil. Há um golpe de estado em andamento e eu estou sendo acusado pelos atos do assassino da coroa. Meu nome é Megan Foster. Trabalho para um antigo aliado seu, Anton Sokolov. Descobrimos algo terrível no sul. E eu vim para lhe avisar. Eu sei, Anton. O Duque está aqui com uma mulher chamada Delilah que tomou o trono. Eles têm a Emily e eu mal escapei. Por ora, tenho que fugir e me recuperar. Coisas ruins sempre acontecem em Dunwall. Parece o fim do mundo. Preciso ir para Karnaca, onde o assassino da coroa começou. Delilah deve ter ficado lá por um tempo e eu preciso descobrir o que está acontecendo. Sim, eu chamo de Dreadful Whale. Podemos ir? Partiremos em breve, mas não agora. Tudo pronto?
dê um pouco mais de tempo. Dreadful Whale é lento. Levaremos algumas semanas para chegar em Karnaca, mesmo pelo canal.